A turminha está chegando para brincar o carnaval no Parque dos Dinossauros. O Rancho do Peãozinho já recebeu de forma permanente as esculturas gigantescas dos dinossauros e é na presença delas que a Associação Os Independentes organizará duas tardes de matinês de carnaval. O evento busca repetir e até ampliar o sucesso das matinês realizadas no ano passado no Rancho do Peãozinho. Ano passado teve uma boa aceitação do público barretense da região aqui de Barretos. E esse ano a gente vai repetir e convidando assim, todo mundo já a participar, né, conosco aqui da matinê no domingo e na terça-feira de carnaval, aberto para toda a população. Com entrada gratuita, a folia acontece no domingo dia 3 e na terça-feira dia 5 de março, das 14 às 17 horas. O evento é voltado a toda a família, com música ao vivo, decoração carnavalesca em espaço coberto, reservando ainda aos pequenos foliões, pula-pula e piscina de bolinhas. O horário das matinês é das 14 horas às 17, porém o Rancho do Peãozinho funcionará normalmente nos outros dias também, das 9 da manhã às 5 da tarde. Esse ano terá uma banda que é bem tradicional na questão de marchinhas, aquele carnaval da turma mais antiga, sim, mostrando também um pouco do lado daquele carnaval de salão, dos blocos, né? Mostrando uma realidade para as crianças que hoje em dia elas não têm tanto contato. Então a novidade desse ano é uma banda que estará conosco. O coordenador Leandro Nunes explicou que além das matinês no domingo e na terça-feira, o Rancho do Peãozinho funcionará todos os dias de carnaval, das 9 às 17 horas. Para quem gosta de folia e dos dinossauros, o Rancho do Peãozinho será um programa imperdível nesses dias de carnaval. A entrada é gratuita, o estacionamento gratuito. E mais uma vez a gente reforça, convidando todo mundo a participar com a gente aqui no Peãozinho. Nós trouxemos os dinossauros aqui para dentro do Rancho do Peãozinho. Foi um sucesso lá fora e está sendo um sucesso muito grande aqui dentro. Não só com as crianças, mas o público adulto se mostra muito apaixonado por esse tipo de decoração, por esse tipo de história. Então a aceitação está sendo fantástica.